Pessoal, bom dia a todos. Vamos aguardar só um pouquinho. Nós tivemos que fazer uma alteração no nosso link. Vamos aguardar só um minutinho, 2 minutos para começar nossa live. Só um minutinho, já vamos iniciar. Bom dia a todos, eu sou o Lourival Júnior, presidente da AUDI-TCE, Associação dos Auditores de Controle Externo do Estado do Acre. É com muito prazer que a gente faz essa primeira live dos auditores, junto com o Tribunal de Contas do Estado do Acre e com a AUDI-TCE e também o nosso sindicato nos ajudando, as contas, para falar um pouco sobre o dia de hoje, que é o dia que se comemora o Dia Nacional dos Auditores de Controle Externo, dia 27 de abril. Essa data é muito importante para a nossa carreira. Nós somos parte desse trabalho do Tribunal de Contas e hoje vamos falar sobre dois assuntos muito importantes, que é o orçamento público em tempo de pandemia, com o nosso amigo auditor de controle de Termone e o GU Campelo, que é o diretor da área técnica da DAF, e na parte da tarde, compras públicas em tempo de pandemia e o papel do auditor de controle externo, com o Amarizio e a Ana Cristina, que também são dois auditores de controle externo do Tribunal de Contas. Primeiro, quero agradecer a participação de todos os colegas do Brasil, parabenizar pelo dia. Agradecer também à ANTC, em nome do Gominho, presidente da nossa Associação Nacional, e aos colegas que mais cedo fizeram uma live falando sobre questões importantes também voltadas para a pandemia. Como presidente, quero dizer um pouco, falar em poucas palavras, para que a gente possa começar logo a nossa live, né, diretamente no assunto, sobre a importância da nossa carreira dos auditores. Nós fazemos parte da função, para quem ainda não conhece muito bem a função dos auditores, nossos colegas que não são da área, a função de fiscalização e que faz a parte, de parte processual. Ou seja, somos nós que colhemos provas, somos nós que fazemos os relatórios, vamos a campo nas auditorias, somos nós que fazemos a parte, que vai auxiliar os conselheiros na tomada de decisão. Quem faz o relatório técnico, quem faz as auditorias, quem realiza o trabalho, somos nós. A gente costuma dizer, e é o que se fala, que o Tribunal de Contas tem três, né, áreas que a gente pode assim dividir, né, que são hierarquicamente independentes. Né? A nossa, que é o órgão de instrução, que faz a instrução processual. Os conselheiros, né, que são a função judicante do Tribunal de Contas. E o Ministério Público, né, que faz a função que a gente sabe, fiscalizador também, na parte ministerial. Portanto, é assim um pouco que se divide o trabalho dos auditores. Lutamos e continuaremos lutando durante todos esses anos pela questão da independência do nosso trabalho, para que a gente possa fazer trabalhos concomitantes em tempos, por exemplo, como de pandemia, que a gente possa fiscalizar e estar dentro das atividades inerentes ao controle. Agradeço muito a presença dos senhores, queremos construir um Tribunal de Contas forte para o futuro e junto com a sociedade que a gente possa fazer o melhor pensando no todo. A partir de agora, a gente já vai iniciar nosso trabalho, nossa live, por assim dizer.
E aí vou passar a palavra aqui para o nosso amigo Rony, que vai iniciar, e vou dar lugar aqui para que o Geu também, junto com ele, faça a participação, tá bom? Muito obrigado. Bom dia a todos e boa tarde também. Aqui no nosso Acre, horário do Acre, ainda são 11 horas, 11 e um pouco, já mais Brasília, São Paulo, outros estados aí já 13 horas. Primeiro, agradecer essa oportunidade, agradecer, acho que esse evento, a organização, que é um momento de interação entre Tribunal de Contas, sociedade e entre outros tribunais de contas. E, como eu falo, entre outros, também outros profissionais sobre isso. Outro ponto também, eu acho que parabenizar os auditores pelo seu guia. Existe todo um aspecto relacionado a porque o guia 27, que a gente está falando do guia da independência, do então CZD, e a gente é muito importante essa data, acho que um formato de independência que se comemora nesse guia. Então, assim, parabenizar a todos, auditores do TCE Acre, auditores do TCE e outros estados que a gente pode citar, que tem sido um exemplo de profissionais no auxílio da função de controle do Tribunal de Contas. Isso é um registro histórico, mano? Para explicar aos colegas que estão nos assistindo, a nossa lei que alterou nossa nomenclatura, antes, até 2017, nosso cargo era analista de controle externo, mas essa nossa luta nacional, justamente para que se faça jus à nomenclatura correta que deveríamos ter, agora já a maior parte dos tribunais já fazem uso dessa nomenclatura correta, é a lei 3.218, de 2 de janeiro de 2017, só para que a gente faça aqui e fale um pouquinho sobre essa lei. E falando um pouco agora, Rony, como auditor, cara, é uma profissão gratificante. Estamos contribuindo com a sociedade. Como o Júnior colocou agora muito bem, fazemos parte de um processo de controle externo que ele tem uma tripartição. E a partição que tem o maior contato é a nossa, auditor. A gente faz auditoria, tem aquele contato direto e, assim, você se sente mais presente nesse formato. E principalmente quando auditorias concomitantes, que você vê, você tem todo o controle prévio, um controle concomitante, então, nesse cenário. Então, muito bom fazer parte e, mais uma vez, ressaltar, parabenizar todos os auditores de controle externo do Brasil, em especial do Tribunal de Contas do Estado. Agora, entrando no próprio assunto mencionado, falar um pouco sobre orçamento. Sim, mas hoje não tem como você falar de orçamento sem contextualizar. E até para dividir um pouco aqui com a fala com o GU, onde sou de carreira também, assim, o que parece ser o óbvio, mas precisamos fazer essa contextualização. Economia, certo? Economia está sendo reflexo de uma crise na área da saúde, até então. E até para começar com um conceito que a gente fala assim, emergência de saúde pública, interesse nacional. Na realidade, era interesse internacional também, não afetou só o Brasil, afetou o mundo. Mas no âmbito da legislação, a gente precisa tratar dessa situação, certo? Esse, que também a gente chama o spin, né, certo? Esse spin, de uma certa forma, está tendo um impacto na economia. Esse impacto na economia, diretamente nas finanças públicas. Em finanças públicas, precisa de um suporte, como a gente tem. E tem até uma teoria econômica, principalmente que é baseada no Keynes, que a gente fala assim, ó, o Estado tem que intervir no momento certo, certo? Da forma certa, ou seja, o Estado é o remédio. Agora, partindo já do pressuposto, ó, o que aconteceu? Primeiro, lockdown, ou seja, isolamento, queda no consumo, de uma forma geral, certo? Queda no consumo, automaticamente queda na produção. Opa, então você já tem um fator bem compensatório. E se a gente pegar até alguns dados iniciais, aqui pegar o setor de varejo aqui no próprio estado, você tem uma queda acentuada de 25%, ou seja, assim, você tem uma redução significativa, estou falando de nota fiscal emitida, ou seja, dentro da economia formal. E eu não estou causando impacto na economia informal, ou seja, são aquelas pessoas que não necessariamente estão dentro desse processo que elas sofrem até mais dentro desse cenário. E com base nisso, aí a gente vem, arrecadação de tributos.
setor formal você tem toda uma base. É, mas essa base, ela tá, tem uma pressão para baixo. Ou seja, você não tem uma economia aquecida, automaticamente você tem uma redução no fator gerador, ou seja, de onde o Estado vai se captar. Isso é muito importante nesse cenário. Ou seja, você quebra, a arrecadação cai. Ou seja, que é, de uma certa forma, a gente está esperando assim, uma arrecadação na ordem dentro do Estado de 580 milhões, pelo menos os primeiros estudos que foram apresentados, que é significativo para a gente ter uma noção sobre isso daí, certo? E você tem uma pressão nos gastos de saúde. E, de uma certa forma, quando a gente fala assim, é, a princípio de saúde, até porque esse conceito de SPIN não se refere só a necessariamente saúde, ele se refere a atender as necessidades básicas para a vida. E é até um princípio condicional que a gente está falando desse formato. Então a gente está falando de assistência. Imagina uma pessoa que não tem o que comer, não é só ter a. Está protegido, mas assim, você precisa ter toda uma base para ela se manter. Então a gente precisa desse estado atuando. E aí que vem o suporte. O estado atuar, ele está atuando num cenário que está totalmente diverso para ele. Aí, mais uma vez, como é que o Estado faz? Endividamento. E assim, aí entra o problema. Porque endividamento ele está custeando essa situação. Só que automaticamente, dentro da legislação brasileira, dentro do marco brasileiro, a gente tem a lei de responsabilidade fiscal. Que a ideia dessa lei de responsabilidade fiscal é proteger o Estado. Proteger o Estado contra políticas que não são adequadamente sustentáveis. E nesse formato de endividamento, a gente tem a bendita regra do ouro. Certo? A regra do ouro, conceitualmente, é assim. O Estado pode pegar emprestado recurso, assim como qualquer cidadão. Isso daí até para título de analogia. E esse formato de pegar, ele pode gastar com investimento. Certo? E hoje, não necessariamente, no meio desse cenário, a gente está falando de investimento. Certo? Não estamos falando necessariamente de investimento. Porque tem muita despesa relacionada a custeio. Ah. E aí a gente entra no princípio, falando até um pouco, quando eu estava estudando ele, eu lembrei de um amigo especial que é o amigo Luciano, assim, esse formato que é a equidade intergeracional. O que é isso? Essa equidade intergeracional. Eu preciso, certo, pegar um recurso hoje, mas de uma certa forma ele tem que garantir para a geração futura. Ou seja, porque eu tinha que fazer, porque eu teria que pegar um investimento. Certo? Investimento através de uma operação de crédito, ou seja, um endividamento que eu tenho que deixar para a geração futura, sendo que quem vai usufruir dele é a geração presente. Então, ou seja, eu tenho que, um hospital hoje, ele vai servir para pessoas de hoje, mas ele vai servir para a população futura, porque essa geração futura, que é ela que vai arcar com o ônus dessa operação, desse nível de endividamento. Certo? Então, isso daí, de uma certa forma, ele é muito importante. E a gente agora entra numa situação, como eu falei, o ideal é você manter esse princípio da equidade geracional, que vem até do âmbito do direito ambiental, só que a própria lei de responsabilidade fiscal, ela tem sua excepcionalidade. Aí a gente está falando um pouco do artigo 65, que ela é toda base. A partir do momento que você tem um cenário de calamidade decretado e reconhecido pelo representante do povo, no âmbito da sua instituição, certo? Que aqui no âmbito do Estado do Acre, a gente está falando da Assembleia, você permite excepcionalidade, certo? O que seria excepcionalidade? Seria recondução de limite, certo? Deixar de limitar empenhos, a limitação de empenhos, quando a gente tem o conceito dele, assim, eu faço uma previsão de receita. E na hora que eu vou para a efetiva arrecadação, a partir do momento que você perceber uma diminuição, você faz essa limitação para não gastar mais. E então assim, e hoje a gente está nesse cenário. E só para entrar numa certa forma, assim, essa final agora de março aconteceu uma decisão do STF muito importante, o ministro Alexandre de Moraes, que ele suspendeu, certo, alguma situação em relação à responsabilidade fiscal. Só que ele deixou bem claro no voto dele que ele falou assim, ó, responsabilidade fiscal é um conceito indispensável. Ou seja, a gente não pode abrir mão dele por abrir. O conceito de responsabilidade fiscal se aplica, de uma certa forma,
A mesma coisa, isso não dá interesse público, ele é interesse de todos. Se automaticamente, se o Estado abrir mão dele, o impacto é maior. Então, assim, a gente está no momento que a gente precisa gerenciar esses meios. E, de uma certa forma, assim, está avançando em outras normas também, só que, ao mesmo tempo, você precisa fazer um equilíbrio entre o um equilíbrio razoável, entre manter as finanças do Estado razoavelmente saudáveis e automaticamente suprir a necessidade de dois formatos. Primeiro, circulação de recursos na economia, até porque o próprio Estado se alimenta disso, a própria arrecadação. E o segundo formato que a gente precisa é garantir a renda mínima a quem não tem condições. Então, assim, você precisa de uma intervenção mínima do Estado, e de uma certa forma a gente puxa até um pouco do modelo keynesiano de economia, que de uma certa forma já aconteceu numa crise econômica anterior, não na dimensão dessa, mas já ocorreu, certo? E a gente tem um rol de normas que se aplica muito bem sobre essa situação. E a gente tem uma pessoa que, dentro desse tribunal, que entende dessas normas, que de uma certa forma estamos conversando sobre essas normas, e nesse período ele se aprofundou muito. E até o GU, que vai ser o próximo palestrante, vai até falar um pouco nessa live, e ele, de uma certa forma, a gente está fazendo esse acompanhamento e está vendo o impacto de cada norma dentro da medida do contexto. Da minha palavra inicial, foi abranger essas normas, essa introdução, para a gente falar um pouco de como é que estão esses decretos, como é que está essa aplicabilidade, para a gente avançar em cima disso. Então, assim, passar um pouco para a palavra. Para que a gente possa contextualizar, vamos ter que ficar aqui sem as pessoas. Então, eu vou sair um pouquinho para que o Rony consiga fazer essa conversa aqui com o GU, que ele vai fazer o bate-bola aqui com o Rony. E antes de qualquer coisa, queria também agradecer a nossa Escola de Contas, que também nos ajudou muito, está dando todo o suporte para que esse momento aconteça, deixei de falar no início. Então, quero deixar registrado também e agradecer a nossa Escola de Contas, porque sem ela, sem a nossa assessoria de comunicação do tribunal, esse momento não ocorreria. Então, vamos deixar a gente dar também, chamar o GU aqui para ele vir aqui para o lugar. A gente sabe que tem que ter distanciamento aí, então vamos trocar aqui e fazer uma rápida substituição e ele entra aqui no meu lugar. Licença, só um minuto. Bom dia a todos que estão nos assistindo, como todos aqui já colocaram. Parabenizar os auditores, né, também pela iniciativa, né, não só a nossa categoria, que com o passar dos anos está crescendo e ficando mais forte. A ideia da associação, né, da Audi, assim como do sindicato, é isso, é mostrar que o tribunal tem um corpo técnico qualificado e que pensa na melhoria do nosso Estado, mas também não pode deixar de agradecer a própria instituição, né, o Tribunal de Contas, assim como a Escola de Contas, para dar esse apoio. Tem um importante mencionar que o Tribunal de Contas ele tem sido sempre, apesar desse apoio, tem sido sempre muito generoso com as nossas demandas, nesse sentido que a gente pede para ser feito, né? Mas vamos lá para o tema, né? Como o Rony falou bem, ele fez uma explanação sobre o que seria o orçamento de modo geral. Como a gente estava comentando antes de fazer essa ideia da live, né? Voltando a parabenizar. A gente, todos os tribunais de contas estão discutindo, né, qual seria o impacto dessa mudança. Aí, junto com a discussão do tribunal, vem uma série de dúvidas dos jurisdicionados, dos entes envolvidos no orçamento público do nosso Estado e do Brasil todo. Eu separei algumas situações que sempre são, né, questionadas, né, para as questões que chegam aqui no Tribunal de Contas. E sim, realmente não é a coisa, são coisas bem técnicas. Se é situação de emergência ou situação de calamidade, qual a diferença de uma para outra, né? A pergunta é sempre,
Eu posso decretar a situação de emergência ou tenho que decretar a situação de calamidade? A diferença de uma para outra é sutil, né? As duas são regulamentadas no decreto 7.257/2010, né? A diferença é a emergência é aquela que ainda implica, ainda não está comprometido todo o sistema público, né? A capacidade do sistema público. Então, a emergência é uma coisa que está para acontecer, né? Então, quando ainda não está acontecendo, um exemplo que a gente pode dar na questão da pandemia é aqueles municípios que ainda não tem nenhum caso. Ele pode decretar situação de emergência, porque algo que pode vir a acontecer, já está se preparando. E já a situação de calamidade é quando já tem o fato consumado, já tem algo, como exemplo, os municípios, né, que já estão com casos confirmados, então eles têm a obrigação de abrir um decreto de calamidade. Aí você vai perguntar, qual é a diferença legal de uma para outra? Né? É que o decreto de calamidade, né, depois que ele é excepcionado pela Poder Legislativo, pela Assembleia Comum, como já mencionou aqui, né, ele acaba, como posso dizer, ele acaba utilizando o artigo 65 da LRF, no qual flexibiliza, né, algumas ações, como o artigo 14, o 23 e o 70, que fala sobre endividamento, fala sobre o reenquadramento das despesas para o pessoal, por aí vai. Então, assim, o importante é ficar na cabeça de todos, né, que situação de emergência e estado de calamidade são parecidos, mas não são iguais, porque tem aplicabilidade diferente. Outra pergunta que sempre estão fazendo para a área técnica é se eu preciso crédito ordinário, tem que ser por calamidade pública. Eu só posso abrir crédito ordinário se tiver calamidade pública. Na verdade, a nossa Constituição, né, no artigo 69, se não estou enganado, 97, vou olhar para depois, mas ele deixa claro que não há essa necessidade. O crédito ordinário, né, ele não tem obrigação do município dar um decreto de calamidade sem que ainda ocorra a calamidade. A gente tem alguns exemplos da União, que já aconteceram de ter decreto, o crédito extraordinário, por questões que não sejam de calamidade. Então, assim, porém, para estados e municípios é uma coisa mais diferente, até pela questão da própria nossa federalismo, né, acaba mudando um pouco a forma. Mas, assim, a resposta é que você pode sim, né, abrir crédito extraordinário sem a necessidade de ter calamidade pública. Mas sempre lembrando que a formalização tem que ser por meio de decreto, tanto para o município quanto para o Estado. E para a União através do provisório, que já viu outras situações. Outra pergunta que vem sempre, né? Se os créditos ordinários são abertos por decreto. Sim, né? De acordo com a Lei 420, artigo 44, né? Os créditos extraordinários têm que ser abertos através de decreto. Assim, sempre que acontece o decreto de calamidade, a pergunta que fazem é: abriu o decreto de calamidade, ou abriu o crédito extraordinário, né, por decreto de calamidade? Eu sou obrigado a ter uma fonte, eu sou obrigado já a ter uma fonte de recurso que vincule essa receita, esse crédito extraordinário? Não, né? Também a lei não é a única exceção entre os três créditos, né, que é previsto na 420, também na nossa Constituição Federal, que seria o crédito adicional de suplementação, o crédito especial e o crédito extraordinário. O crédito adicional extraordinário, esse não precisa, né, respectivamente, tem uma fonte de recurso. Agora, aí outra pergunta que leva, assim, e se eu fizer, o que que acontece se eu não informar essa fonte de receita, essa fonte de recurso? A STN, né, os livros, né, a própria lei, diz que você pode abrir e deixar ele meio que no vago ali, na hora que aparecer o excesso de arrecadação superávit, fazer essa marra. Mais na frente eu vou falar o porquê não é bom não fazer essa vinculação. O
Outra coisa que está acontecendo muito aqui para gente, o questionamento está vindo muito, é sobre a nota técnica da STI, a 12.774, 2020. Lá ele traz vários assuntos, né? Esse que eu estou abordando, mas também outros, né? Então, assim, é uma nota técnica sendo muito utilizada pelos tribunais de contas, como comissionados, como forma de orientação, como o nosso caso aqui, está aqui para orientar, no medida que possível, né? No qual ela determina, ela não tem essa obrigatoriedade de fazer essa vinculação. Então, deixa bem livre também, diz que, né, aquele município, estado, tiver condição de fazer essa vinculação, faça, que não, siga o que está na nossa lei. Estou falando rápido aqui porque é muito assunto e tem um tempo. Vamos lá. Necessidade da criação de fonte de recursos. Já falei que tem a situação, se é necessário criar o decreto de calamidade. Já falei que o decreto de calamidade serve para os créditos extraordinários que serão abertos. Esses créditos têm vinculação ou não com a Receita. E agora a necessidade de criar fonte de recursos. É outro assunto que está sendo abordado, né, pelos Tribunais de Contas. Até a própria Confederação Nacional dos Municípios também abordou esse assunto, né, criou essa demanda para os tribunais, se era necessário ou não. É, estudando a matéria, né, estudando a situação que acontece e a forma mais certa de ajudar os municípios, o Tribunal de Contas, o nosso tribunal, né, no caso o Acre, né, criou o ato 02, no dia 15 de abril de 2020, né, fazendo uma orientação como seria essa abertura. Pois bem, tem alguns tribunais, né, e alguns municípios que tem que criar a fonte de recurso específico. Ou seja, você tem lá a fonte de recurso próprio, a fonte do transferências, e no caso teria que criar uma fonte para recepcionar esses recursos que vêm de origem da pandemia. Outra ideia, já que aquele que não tem condição de fazer essa criação de fonte de recursos, é detalhar a fonte que já existe. Um exemplo, recurso próprio pode ser chamado de fonte 1, fonte 2, e não tem a padronização ainda, né? A STM, né, a Secretaria de Orçamento e Finanças, não padronizou as fontes de recursos. Pois bem, o município pode chamar a fonte de recursos lá de 10, e a ideia que, né, que está sendo mais, né, mais disseminada, mais apresentada, é criar um detalhamento dentro dessa fonte. Dentro da fonte 10, que é recurso próprio, tem a fonte 10.1, ou então a fonte 11, e nessa fonte ela continua sendo recurso próprio, porém dentro dela vai estar os recursos da Covid, ou então da pandemia. Essa é uma saída. E tem a outra saída também, que a gente também, foi a que a gente adotou aqui, como eu falei antes, no ato 02, é a gente criar uma ação, programa ou ação. Né? O que seria isso? Né? O município já tem as fontes de recursos destinadas, já criadas, né? Não teria necessidade de criar uma fonte de recursos nova, né? Porém, enviaria, né, uma ação específica para o combate à Covid. Então, essa ação específica, o jurisdicionado, o ente, né, que está mexendo com orçamento, ele iria criar essa fonte específica e lá todos os gastos, todas as ações relacionadas à Covid, ele estaria como despesa dessa ação. Ah, mas a Covid, como o Rony também colocou aqui, é emergência em saúde, então só vai entrar despesas da saúde? Não. A ação pode estar na função saúde, que é a função que representa o momento da pandemia, né? Mas, por exemplo, se vir uma despesa que seja necessário, né, de recurso ser de outra fonte de recurso que não seja da saúde, pode estar nessa ação normalmente, como já acontece. Às vezes tem programas que envolvem, né, 5, 6, né, áreas dentro de uma ação só. Então, sim, a função lá que a gente pode criar o programa, né, combate à Covid, pode ter ações tanto de infraestrutura, que vai envolver recursos da área de infraestrutura, recursos da área de assistência social, que é outro ponto que a gente vai falar mais na frente,
também será necessário criar essa, vai estar dentro dessa ação, né? Assim, a resposta que a gente sempre dá é essa, né? Que a gente entende que não é obrigatório, não é obrigado a criar detalhamento de fonte, porém, no mínimo, criar uma ação, um programa específico. Não sei se eu fui claro, mas assim, só reforçando que a gente entendeu que tem três formas. Fonte de recurso, se a fonte de recurso não existir, teria que criar uma fonte de recurso ali, fazer a sua vinculação com o destino, com a despesa. As fontes que já existem, criar um detalhamento. E outra situação é criar um programa de oração. Os tribunais de contas estão orientando, né, de forma diferente, mas aqui o Tribunal Estadual já se posicionou que só seria necessária a criação da ação ou programa. Outro ponto que eu vou abordar aqui é sobre os recursos do SUS e do SUAS, né? As transferências fundo a fundo. A própria STN, né, nessa portaria, mesmo que eu já citei, a 12.774, 2020, na verdade não é a própria nota técnica, ela fala que não tem necessidade de alterar esses recursos. Uma vez que a própria STM fala que já tem dentro dessas transferências, né, a identificação destinada já. Então, assim, não tem necessidade de dentro dessa, criar dentro das suas, criar outra fonte de receita, né? Agora, outro tema também que é debatido, está sendo debatido, é os reflexos da medida provisória 938. É essa que está, né, sendo discutida, já foi aprovada, né, mas para virar lei. É a questão dos auxílios aos municípios do Estado, FPM e FPE, de acordo com as suas perdas. Né, é importante destacar que na própria LRF já fala que esses auxílios, né, eles não têm vinculação, então são recursos desvinculados, então o gestor pode gastar da forma que ele bem entender. Esse é o primeiro ponto que a gente tem que lembrar, né? Eles não são vinculados. Outra pergunta que fazem, né? Se dentro dessa vinculação vai impactar, né, na manutenção tanto na manutenção do ensino, né, como da saúde, né? Então, assim, na verdade, não, como foi determinado, como ele não tem essa vinculação e nem é caracterizado como tributação, né? É uma coisa mais cedo. Não é tributo. Não é tributo, então ele não vai entrar por limite, né? Não tem necessidade, não vai fazer parte do limite da saúde e educação. Para efeito de cálculo, né? Efeito de cálculo, exatamente. Contabilização dentro da Não para efeito financeiro. Ele poderia usar o recurso para a saúde e para a educação, porém não vai impactar no limite dos 25%, dos 15%, que é aqueles oriundos das transferências, né, de impostos. Outra situação é se ele vai impactar, se ele entraria esse apoio financeiro, né, auxílio, né, o nome que estão dando, né, o chão de apoio financeiro, que é auxílio financeiro, mas a finalidade é a mesma. Alguns entendem que vai fazer parte ou não do Duodécio. Não é entendimento, deixando claro que essa parte que está colocando é o que está no MP, na MP 938, e na nota técnica da Secretaria do Tesouro, né, tem, porém ainda não é firmado dentro do Tribunal de Contas, tá? Então, assim, tem várias tribunais que trabalham de forma diferente. Está colocando aqui o que está dentro dessa nota técnica. Eles falam que, referente à base de cálculo, em tese não variam parte. Né? Resumindo,
a STN, né, e entendem, alguns filmes já se posicionaram quanto a isso, que ele não vai fazer, né, base de cálculo para o do Odessa. E situação que vai se estender também ao Estado, já que ele não é, não tem origem tributária. Assim, e tem uma situação também sobre a receita quantilita. Apesar dela ser transitória, esse recurso vai compor a receita quantilita. Então tem dois pontos aí importantes para a gente destacar. O primeiro é que ele não faz parte do MDE, nem do limite do MDE, nem do limite da saúde. E o segundo ponto é que ele não vai ser utilizado como base de cálculo para o repasse do Odesp. Nesse sentido, ele servirá como base para a receita. Então, assim, vai ser um município em tese, vai ser um alívio, né? Porque como ele vai aumentar a receita e não vai seguir na base. Outro ponto que eu acho que é importante tratar, foi o Rony também já mencionou, eu vou só fazer os artigos, né? Que foi sobre a medida cautelar concedida em fase da ação direta de constitucionalidade, né? A medida do ministro Alexandre Moraes, né, que afasta a exigência do artigo 14, 16, 17 e 24. O artigo 14 incentiva o benefício do tributário, que também já tinha isso na própria dia 5, né, a LRF. É ação governamental que acarrete aumento de despesa, do artigo 16. Atos que criarem ou aumentar a despesa obrigatória de caráter continuado, artigo 17. E o artigo 24, que é concessão de benefício a quem satisfazer condições de habitação prevista na legislação pertinente, expansão quantitativa do atendimento de serviço prestado, reajuste o valor de benefício, a fim de preservar o seu valor real. Resumindo, o que foi, né, apresentado na pandemia é a situação realmente de emergência, excepcionalidade, né, que até o próprio, tanto a União como os estados e municípios estão correndo atrás de atender essa demanda da sociedade. E às vezes, como quando o orçamento público, nada mais é do que a entrada de receita que o Estado, né, o município vai ter e sua saída, seu gasto. Então, assim, a gente ressalva que tem que ser muito importante esse controle, né, desses gastos, desses recursos. O Estado tem que saber onde vai gastar, planejar bem, planejar o pós. Depois disso tudo vai ter um pós, porque tem várias exceções, exceções sobre as metas fiscais, sobre o gasto dos nossos recursos. Porém, mais na frente, os gestores serão cobrados a forma que foi aplicado esse recurso. E vão querer transparência, né? Os órgãos de controle e como a sociedade. Então é importante que fique atento a todas essas situações que a gente colocou aqui, lógico, de forma corrida, né, pelo tempo, mas o Tribunal do Estado do Acre, todos os tribunais da TV estão de portas abertas para tirar essas dúvidas. Alguns posicionamentos que eu coloquei aqui é firmado no Tribunal de Contas, outros nem tanto, né, outros estão sendo discutidos. Né, então, assim, eu acho importante esse momento para a gente tirar as dúvidas e fazer da forma como determina a lei para que no futuro não dê problema para o gestor. Obrigado, Júlio, muito bem colocado. Só tem um ponto a acrescentar que é de suma importância. Assim, o tempo está até curto. Primeiro, hoje, problema de saúde. A gente tem um órgão que gerencia essa situação. Certo? Segundo ponto, problema fiscal que pode ter. A gente tem órgão que faz isso, geralmente a responsabilidade do Poder Executivo. Só que é o seguinte, tem um erário. Aí entra o nosso ponto. Tribunal de Contas, constitucionalmente, ele deve ser do erário público, eu não falo, seja no âmbito da União, TCU, seja no âmbito do Estado, com seu respectivo tribunal. Porque no Estado a gente tem essa competência, certo? E a gente precisa exercer esse trabalho. E nós, como auditor, esse controle externo, precisamos auxiliar, certo? O nosso tribunal nesse desenvolvimento. E assim, eu acho que só para fazer uma breve explanação, e uma iniciativa do tribunal daqui,
que é o ato normativo 01, assim, de uma certa forma. Que, como é que ele aborda, assim, dentro desse papel dele de protetor do erário? Prevenção. Prevenção, prevenção, prevenção. Tanto que ele pede um plano de contingência e atribui um prazo para o gestor. Quando a gente fala gestores, ou seja, estadual, ou seja, municipal, no âmbito da sua competência. Transparência. Um ato que se exige é transparência. Certo? É, a gente sabe, o Tribunal de Contas sabe, a sociedade sabe que o Estado precisa intervir. Mas que os órgãos de controle, seja o Tribunal de Contas, o próprio Ministério Público exige esse papel de transparência. E outro passo importante, gerenciar esse cenário, gerenciar o cenário de receita, gerenciar o cenário de despesa. Receita a gente trabalha com a previsão, mas agora tem um processo de efetivação, de receita efetivamente arrecadada, então precisa ser trabalhado isso. E com rol de despesa também, como foi abordado, e até mencionou alguma norma relacionada a isso, você tem uma pressão para cima nesse momento, só que a gente não tem caixa, a ideia é que você não onere o Estado. A ideia é que o tribunal trabalhe com o protetor do Estado, então a gente precisa desse cenário. E nessa própria instrução, até no artigo 4, ele levanta um rol de situações que é possível você transformar em medida para fazer esse contingenciamento. Então, assim, os entes precisam adotar essa estratégia e, assim, são plausíveis. Você fazendo uma análise, até para auxiliar os gestores, que até tem prazo para entregar esse contingenciamento para o tribunal, a gente vê medidas efetivas, assim, citar o exemplo, até a título de exemplo, redução de hora extra para um serviço não é essencial. Outro exemplo que se pode tratar é negociação dos contratos, que provavelmente à tarde vão ser abordados sobre isso, porque se você não tem uma demanda, não tem por que marcar aquele serviço, certo? Então, assim, está tudo elencado dentro dessas normas. E outro ponto principal, essa norma que o Jonathan está falando, ó, pessoal, gestores, vocês estão com caneta, mas o tribunal está de olho. E a gente precisa ficar atento para esse formato, porque o tribunal vai exercer a função dele, institucional, de protetor ao erário. Então, isso aqui, de uma certa forma, a gente precisa transmitir essa mensagem. E não só para os gestores, mas também para a população. Acho que a população precisa saber que o tribunal, ele está ativo. E a gente está trabalhando em cima disso, então, assim, é nosso papel. Mas, assim, até pelo tempo também, vou só me despedir daqui. Vou só muito obrigado pela oportunidade. Gostaria de agradecer a iniciativa do Tribunal, da OITCE, da NTC, por esse evento. Eu fico honrado em participar da mesa aqui com o GU, fico honrado de estar com o Júnior aqui, nosso presidente, e também fazer parte das pessoas que vão apresentar à tarde e outros nomes que estão aqui também nos auxiliando, e é uma honra. Obrigado e por questão de espaço aqui, vou me ausentar da mesa e dar lugar para o Júnior Lourival Júnior, nosso presidente. Mais uma vez, obrigado, pessoal. Só antes de finalizar também, agradecendo o agradecimento que o Homem fez. Eu acho que é o momento, que tem alguns colegas que não estão no tribunal vendo a gente agora, né? Cortei até o cabelo para aparecer hoje. Tô legal, tô bonitão. Assim, deixar os parabéns para alguns amigos, assim, que nesse período de quarentena tem dado uma força fundamental para que o tribunal não tivesse parado. Meus colegas estão em casa, né? Estou falando aqui agora um pouquinho como diretor da área técnica, acho que o momento é oportuno para isso. Mesmo extrapolando o tempo, tá bom? Assim, a ideia de foi corrido, foi emergencial, como tudo está sendo, né? Mas a ideia de fazer o teletrabalho, não só aqui, mas em vários tribunais, está saindo muito proveitoso, com uma experiência nova, e agradecer a todos que estão em casa, trabalhando. Quem sabe que não é a mesma coisa, é difícil também. Quem acha que é fácil ficar em casa trabalhando, não é. Depois tem a família, tem tantas mulheres, tem filhos, tem, né? Assim também como todos, não só os auditores, também os gabinetes, todo mundo agradecer por isso. A área técnica também, lógico, mas na área técnica algumas pessoas que eu não posso deixar de agradecer por estar aqui comigo,
são poucos, mas não desmerecendo os demais, né? Agradecer ao Luciano, que está aqui, que deu um apoio importante na que precisou. Com a Marise, também está sempre aqui. O Roberto, o Arthur, o Rony e principalmente a Magali. A Magali está trabalhando por 5, 6, né? Essas pessoas eu quero agradecer da área técnica por ter me dado esse apoio, está sendo fundamental para a gente continuar nosso trabalho aqui. Também como agradecer, né, os demais servidores que estão vindo, que até apelidou aqui os 300, convidado, né, que seria o gabinete do conselheiro presidente, a Guimara, a Rosane, a Ericléia, né, o Mário, a Érica, a Tégila. É, esses estão aqui todo dia e tentando fazer o possível para o tribunal ter seus prazos, né, honrados, né, e não ter o jurisdicionado ter nenhum prejuízo. Também agradecer a Audi, esse sindicato, né, por essa iniciativa. Foi pego de surpresa, você fez uma surpresa para mim. Achei que era para a gente conversar uma mesa, mas a ideia foi importante, espero que tenha mais. É, iniciativa como essa, né, deixar à disposição de todos que estão assistindo. Se precisar de alguma coisa, estarei lá na área técnica, lá na DAFA. DAFA é um setor. E GU sou eu, porque a gente confunde. Acha que GU é o setor e DAFA é o nome. Então é diferente, né? Então, se deixar isso. E agradeço também a Jacira, né, por cuidar desse apoio, Valdiza, todos, tá? Eu só falei até demais, mas a ideia é essa. O momento que a gente tem que conversar com os colegas que estão fora do tribunal e dos tribunais. Nosso tribunal é pequeno, mas é guerreiro. Tá. Obrigado. E aí, gente, para encerrar nossa live, eu queria demais agradecer ao Giru, ao Rony, pela disponibilidade de falarem nessa manhã com os colegas, né? Já tarde para quem está lá para o Sul, Sudeste, Nordeste. Agradecer aos colegas do tribunal, aos auditores de controle externo, aos demais servidores, aos gabinetes, quem pôde assistir esse nosso momento, essa nossa live. Dizer que na parte da tarde teremos outra live com a Marise e com a Ana Cristina falando sobre compras em tempos de pandemia e um pouco sobre o papel do auditor de controle externo. Estaremos também presentes aqui na parte da tarde. E dizer mais uma vez, parabenizar aos colegas. A nossa função ela é essencial, muito importante o papel do Estado, porque somos nós que atuamos diretamente na fiscalização dos recursos públicos e durante esse momento que nós teremos tanta dificuldade e teremos escassez de recursos, né? A gente sabe que o Brasil e o mundo passará por uma recessão grande, é importante que os recursos sejam mais ainda bem utilizados e é importante que o tribunal tenha um papel ainda mais fiscalizador e mais concomitante na sociedade para que a gente possa dar o nosso retorno que a sociedade tanto espera da gente, tá bom? Então eu queria agradecer a NTC, em nome do Francisco Gominho, que é o nosso presidente nacional, agradecer a todos os colegas que participaram e dizer que na parte da tarde, a partir das 15 horas no horário Acre, 17 no horário de Brasília, estaremos mais uma vez e pedir um pouco de desculpas, né, porque nós tivemos um pequeno problema no YouTube, mas na parte da tarde vai estar funcionando direitinho, tá bom? Muito obrigado a todos e até mais tarde. Obrigado.